no próximo episódio de Persona 5. Eu realmente tô sem o menor tempo. O que foi isso? Eu acabei de ouvir alguma coisa. Mas não se preocupe, eu tenho na verdade... Nós quase morremos graças a você. Quer dizer, você quer mesmo a nossa ajuda? Decida-se logo. Tem menos tempo do que... Sem chance, é um Treasure Demon? Mais plataformas. Espera, o quê? Eu não consigo nem dizer como começar por esse daí. Futaba! Então, esses incidentes compostos forçaram sua mãe a se suicidar? Eu devo morrer.